Nesses tempos de pandemia, de isolamento social, as pessoas estão aproveitando mais os serviços de delivery. De tudo. Comida, medicamentos. Enfim, os entregadores vão até as casas entregar o que as pessoas compram, para evitar que a pessoa vá até o local, se desloque e tenha contato com outras pessoas. Só que tem muita gente aproveitando disso para cometer crimes. A pessoa chega numa moto, como se fosse fazer uma entrega, procurando o endereço, pede a informação e quando a pessoa, na boa fé, na boa vontade, vai dar a informação, o criminoso aproveita para roubar. Aconteceu isso numa quinta-feira, fim de tarde, ali por volta das 5h10 da tarde, aqui na rua VF-104, no setor Fim Social, região noroeste de Goiânia. É uma rua bem movimentada. Vários carros passam por aqui porque ela dá acesso à Avenida Noroeste, bem ali, que depois vai para a Perimetral, enfim, dá acesso à região central de Goiânia. Era por volta das 5 e pouco da tarde. Um homem chegou aqui, parou na porta da casa da dona Elisângela, que mora aqui na região já tem quase 20 anos, e foi perguntar para ela se ela conhecia uma pessoa. Dona Elisângela, no dia a senhora não abriu o portão. Não. E o que que aconteceu? Como que foi? Ele chegou, perguntou se eu sabia o endereço, eu tava com o talão na mão. Aí a hora que eu falei que eu não sabia, aí ele pegou e enfiou a mão na grade assim, pegou minha correntinha e saiu doido na moto correndo. A senhora tava com a correntinha? Tava com a correntinha no pescoço, de pingente. A senhora nem chegou a abrir o portão? Não, não abro, eu não abro pra quem eu não conheço. O que que ele falou quando ele chegou aqui? Ele parou a moto onde? Aqui na porta? Ele parou bem aqui, ó, e falou assim... Bem juntinho ao portão? É, perguntou se... Bateu no portão, perguntou se eu conhecia aquela pessoa que tava no talão. Peguei e falei que não. Falei que eu não sabia quem que era, mas... Aí ele enfiou a mão e pegou minha correntinha que tava no pescoço. Eu tentei grudar na mão dele, mas não consegui. Foi muito rápido e foi de forma violenta? Foi. Mas ele falou assim, me dá essa correntinha aí, avançou assim, tomou minha correntinha e foi embora. Ele aparentava estar armado ou não? Não dava pra perceber, porque ele tava com a mão na moto segurando a embreagem e a outra tava mostrando o talão. Foi registrada a imagem desse motoqueiro. Ele tava com a placa tapada, já pra cometer crimes. E a câmera bem ali da borracharia registrou a hora que ele saiu daqui. Como que ele estava vestido, em que moto ele estava, só que não deu para pegar a placa, porque ele tinha tapado a placa para cometer o crime. E neste dia, este homem com certeza saiu com o intuito de roubar, de furtar e de roubar. Por quê? Antes de chegar na casa da dona Elisângela, ele passou nessa outra casa da esquina, que tem a entrada para a rua de lá. Ele passou por lá e chamou a dona da casa. O seu José acompanhou. Como que foi, seu José? Ué, eu fui se passar aqui para terminar uma massa, que eu trabalho logo ali. Davi e ele se encostaram na moto, no portão, nem pôs o pé no chão. E com os talão na mão também. Aí quando eu voltei, já dei com essa porcaria que eu tinha feito aqui, né? Roubando a correntinha da Elisângela ali. E é um cara até forte, boa aparência. Bom pra trabalhar, né? Bom pra trabalhar, bombadinho. Mas infelizmente, do jeito que nós tá se roubando. Tá por aí roubando. Roubando. Mais fácil, né? Mais fácil. A gente se rala, rala e os outros vêm e pegam de graça. Então o senhor viu ele ali? Vi ele aqui. E daí já vim, quando eu voltei de novo pra pegar outra colher ali, a Elisângela cremando, que ele já tinha se roubado aí. Eu falei pra ela. Falei, eu vi ele logo aqui, ó. Como que a senhora ficou se sentindo depois disso? Nossa, eu fiquei revoltada demais, porque a gente trabalha tanto, né, pra poder conseguir as coisas, e a pessoa vem tomando uma facilidade daquela que eu fiquei... Eu tô indignada até hoje. E a senhora não esperava algo assim? Até não, porque... mãe, nunca aconteceu comigo, sempre, né? Sempre vem um entregador entregar coisas sempre aqui. Sempre vem o menino da moto entregar o remédio do meu esposo e o meu, sempre vem. Todo mês? Todo mês. Tá. Então, olha só, fica o alerta nesse tempo de quarentena, de isolamento social, a gente enfrentando essa pandemia, recebe coisas que a gente compra pelo delivery, sempre verificar se a pessoa tá com o uniforme da empresa em que você pediu, se a pessoa
veio trazer uma mercadoria que você pediu. Se você não pediu, já fique atento. Não abra o portão e saia, né? Sem verificar quem é, se você conhece. Porque agora, com essa pandemia, eles estão aproveitando para cometer mais crimes. E como as pessoas têm que usar máscara, né? Esse não tava, não, né, dona Não tava, ele não tava de máscara, ele não tava com nada. Mas como as pessoas têm que usar máscara, agora fica mais difícil a identificação do bandido, que antes às vezes vinha com a cara limpa, agora fica mais difícil ainda de identificar. Então, atenção.